Fala aí, seus ETs, beleza? Mano, eu sou o Pink e esse é o História Sem Fim. Véi, pelo que eu vi, vocês curtem bastante essas aberturas de anime e de desenhos. Sentir o perigo e o caos, e ninguém agora vai me amedrontar. Porque, velho, vocês deram um feedback muito bom aí, velho, sobre aquele último vídeo sobre aberturas de desenhos. E vocês encheram os comentários pedindo uma parte 2 aí. Bom, então, bora lá. Ô, negada, teve 2 vídeos aí que eu fiquei doido pra colocar na primeira parte desse vídeo. E eu cheguei até a gravar. Só que aí, como o vídeo ia ficar muito grande, eu acabei nem colocando. E um desses desenhos aí, cara, é uma das primeiras lembranças que eu tenho aí de abertura de desenhos. Que é a abertura daquele desenho, Chico e Teco e os Defensores da Lei. Se o crime pintar, você não tem que se assustar. Por um problemão, um caso de ladrão, você só tem que chamar e o Chico e Teco vem. Ó, velho, antes de reclamar aí, algumas aberturas eu tenho que cortar uns pedacinhos, porque senão dá direitos autorais. Você tá em choque? Então, cara, eu achava sensacional essa abertura aí do Chico e Teco. Só que tem um outro desenho que eu já ia colocar nessa parte aqui, só que aí eu reparei que a voz da abertura desse outro desenho é a mesma voz de quem canta a abertura do Chico e Teco. Bom, só que aí eu parei e pensei, bem, será que é o mesmo carinha que canta os dois temas de abertura? Você não sabe, nem eu. Bom, que é o tema de abertura do desenho Aladdin. Venho de um lugar onde sempre se vê uma caravana. Não, mas pera aí. Antes você tem que saber uma coisa. Que a abertura desse desenho Aladdin, ela teve 2 versões. Que é a versão original e a versão que foi censurada, que é aquela versão que passava no SBT. É, eu vou fazer uma comparação entre as duas versões aí e você vai entender porque a versão original foi censurada. Venho de um lugar onde sempre se vê uma caravana passar. Vão cortar sua orelha pra mostrar pra você como é bárbaro o nosso lar. Venho de um lugar onde sempre se vê uma caravana passar. Vão cortar sua orelha pra mostrar pra você como é bárbaro o nosso lar. A noite dará e o dia também. É sempre tão quente, mas faz com que a gente se sinta tão bem. A noite dará também. É sempre tão quente, mas faz com que a gente se sinta tão bem. A noite dará e o dia também. É sempre tão quente que faz com que a gente se sinta tão bem. Tem belo luar e orgias de mar. É isso mesmo, véi. É isso mesmo que você ouviu aí, mano. E um desenho que passava pra criança, fala que ia ter orgias demais. Tem belo luar e orgias demais. Quem se distrair pode até cair, ficar para trás. Mamigo! Bom, mas o que você deve estar querendo saber aí é quem canta essas músicas. Não. É, se você não reparou, quem canta esses dois temas aí é o Timão do Timão e Pumba. Os seus problemas você deve esquecer. Isso é viver, é aprender. Hakuna Matata, Timão e Pumba. É, velho, porque quem é o dono dessa voz aí é o dublador, compositor e cantor Pedro San Germán, também é conhecido como Tio Pedro. Na verdade, eu sou cantor.
cantei minha vida inteira, trabalhando na TV Globo muitos anos da minha vida e tal. É, e ele também participou da abertura do desenho Tiny Toons. É, e o tio Pedro aí, ele também fez vários trabalhos em outros desenhos, principalmente desenhos da Disney, como Corcunda de Notre Dame, A Bela e Fera, Ursinho Puff, Pocahontas, Lilo e Stitch. É, só que infelizmente aí, no dia 24 de abril desse ano, ele faleceu com 69 anos. Pumba, você está tímido? Nós estamos na televisão. Eu estou aqui. Olhe para mim. Esse que está atrás de mim é só a minha voz. Eu sou o Timão. Ele é minha voz incógnita. Bom, cara, lá na primeira parte desse vídeo, eu falei que tinha uma lenda aí que quem cantava a música do desenho DuckTales era o LS Jack. Só que, cara, se eu te falar que esse negócio aí tem um fundinho de verdade... É? Bom, porque quem deve ter dado essa informação aí, só deve ter passado a informação errada. Porque realmente os integrantes do LS Jack fizeram a abertura de um desenho aí que também tinham patos como personagens principais. Só que em vez dos DuckTales, era aquele outro desenho que é o Super Patos. É, só que não chegou a ser bem o LS Jack que cantou esse tema de abertura. Que na verdade, os dois integrantes que participaram desse tema de abertura foi o Marcos Mena e o Sérgio Ferreira, que depois vieram formar o LS Jack. Bom, e esses dois aí, na mesma pegada, também fizeram uma outra música de desenhos que também passava no Disney Cruise, que é a abertura do desenho A Turma do Pateta. Pateta e Max, a dupla que é demais, amigos de fé. Com ele tudo vai dar pé, aprontando aqui e ali, só quer se divertir. Sempre na maior posição, uma fina emoção. Todos juntos, a turma do Pateta. A galera vai se encontrar, vamos tentar enrolar. Vamos todos juntos, para o Pateta. Que aliás, como será que tá o Marcos Mena hoje em dia depois daquele problema que ele teve, hein? Que na verdade dá até pra fazer um vídeo sobre isso, hein? É verdade. Bom, seus ETs, um dos desenhos que vocês mais pediram também foi o Cavaleiro Zodíaco. Lá no primeiro vídeo eu também cheguei a gravar falando sobre uma abertura dos Cavaleiros Zodíaco, mas eu também cortei pro vídeo não ficar muito grande. Os guardiões do universo hão de vencer o mal. O seu destino é combater. Não é nessa primeira versão de abertura aí que eu vou falar, não. É sobre aquele segundo tema de abertura, que aliás eu até uso aqui nos vídeos, que deve estar tocando agora, ó. É, na verdade aqui não tá tocando nada, não. Aqui tá assim, ó. Mas pra vocês aí tá tocando, vocês estão ligados, né? Cara, essa segunda música aí de abertura dos Cavaleiros Zodíaco foi quando eles estouraram na Rede Manchete. E quem cantava esse tema de abertura era Larissa e o William. É, segundo a Hebe Camargo, se fala William. Porque vem aí agora Larissa e o William. Cavaleira vencer. Então você não pode vir de sua
Que essa duplinha aí, a Larissa e o William, eles foram selecionados para fazer parte do Trem da Alegria. Só que aí, como a Sony Music queria lançar um CD dos Cavaleiros do Zodíaco para ganhar uma graninha aí, eles falaram assim, não, pega esses dois moleques aí e coloca eles pra cantar a música dos Cavaleiros. Cara, foi um sucesso tão grande aí, velho, porque esse desenho aí, ele passava na Rede Manchete. Só que esses dois aí chegaram até a cantar na Rede Globo no programa da Xuxa. Larissa e William. Xuxa Hits. Bom, foi só isso mesmo. Eles lançaram esse CD aí, que foi sucesso de 1994 até 1995. Depois a dupla acabou. Todo mundo morreu. Acabou. E a Larissa até continuou a carreira de cantora solo. Apostou durante um tempo na carreira de cantora de axé e hoje em dia ela é vocalista de uma banda sertaneja. É, e até hoje ela faz algumas apresentações ainda e alguns eventos cantando a música do tema do Cavaleiro do Zodíaco. Eu sei que esse torneio vai fazer nosso universo tremer. Bom, aí depois disso teve um outro tema de abertura que foi, digamos, um dos que ficou mais marcado na nossa infância aí. Os Cavaleiros do Zodíaco. Faça elevar o cosmo no seu coração. Senseiá, guerreiro das estrelas. Senseiá, pega a luz até vencer. É, você deve ter reparado aí que esse tema de abertura tem um estilão meio rock and roll aí e tal. Bom, porque muita gente deve saber que quem canta essa música de abertura é a banda Angra. É claro. É, e até esses dias aí, o vocalista, que é o André Matos, faleceu. E eu até vi muita gente aí comentando, nossa, o André Matos morreu. O cara que fez parte da minha infância no tema de abertura dos Cavaleiros. É, só que isso tudo é mentira. Como assim? Não entendi. Não, não é mentira que o André Matos morreu. Ele realmente faleceu, infelizmente. Ah, bom. É, mas se eu te falar, cara, que do contrário do que muita gente pensa, não era o André Matos nem a banda Angra que cantou o tema de abertura dos Cavaleiros do Zodíaco? Não, eu quero banda. Quero banda. Essa confusão aí, velho, acontece muito porque quem realmente cantou esse tema de abertura é o Eduardo Palachi. E somente no ano de 2001, ele passou a ser vocalista da banda Angra, substituindo o André Matos. Passa e levar o cosmos no seu coração. Todo mal combater, despertar o poder. E até por isso que existe essa confusão aí de que quem cantava a música dos Cavaleiros Zodíacos era o André Matos com a banda Angra. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram. Bem, agora se eu não falasse desse desenho aqui, mano, vocês iam jogar água na minha chapinha aí, velho. Que viadão bonito, hein? Porque, cara, vocês me encheram o saco aqui nos comentários pedindo pra mim falar sobre o tema de abertura do desenho Yu Yu Hakusho. Corre, corre da cidade grande, tanta gente passa, estou só. Já nem sei dizer. Bom, e esse daqui eu não vou enrolar não, que esse daqui é bem fácil. Quem cantava essa música do Yu Hakusho aí, mano? Que parece o Ed Motta mesmo, mas quem canta essa música do Yu Hakusho é o Luiz Henrique, que canta essa música do Yu Hakusho. Bom, e ele cantava a música de um outro tokusatsu aí, que passava lá na Rede Manchete, que é o Soul Brain. Pertencem à super equipe de resgate, Soul Brain. Brain. Há tanto perigo em todo lugar. Distribuição de cara a filmes. Só você pode nos salvar. Bom, agora uma curiosidade aí, cara, que liga esse tema de abertura do Yu Hakusho com algumas coisas que eu falei lá no primeiro vídeo. Porque quem produziu esse tema de abertura do Yu Hakusho foi um carinha chamado Hanze. Oi, meu nome é Hanze. Se você é fã do Yu Yu Hakusho,
Talvez você me conheça das trilhas de abertura e encerramento. Bom, esse carinha aí, o Hans Zé, ele trabalhava junto com o carinha que eu falei lá no primeiro vídeo, que era o Neil Bernards, que cantava o tema de abertura da Beyblade, do Megabots, e também cantava aquela música do Rei do Gado. E quem introduziu esse CD do Rei do Gado aí foi esse Hans Zé, que também produziu o tema do abertura do Yu Hakusho. Que, aliás, se você não viu a primeira parte do vídeo aí, eu vou deixar ela no card aqui em cima, pra você dar uma olhadinha depois, beleza? Tá mó da hora, hein, mano? Pode ser. Ô, negado, agora eu vou falar sobre um desenho aí, cara, que vocês me pediram bastante pra falar lá no primeiro vídeo. Que é um desenho que a gente aprendeu a cantar a abertura aí, acordando cedo, porque ele passava lá no sábado animado. Que é o desenho Fly. Alien International apresenta Fly, o Pequeno Guerreiro. Velhinha, agora vai ser importante você ter visto a primeira parte do seu vídeo. Então, se você não viu, dá um stop aqui e vê a primeira parte do vídeo. É, você é teimoso e não vai lá ver a primeira parte desse vídeo, né? Bom, tá bom, deixa aí, não dá nada não. Você vê depois, se quiser. Eu não quero! Bom, então eu vou resumir aqui. A primeira parte desse vídeo, eu falei sobre um carinha chamado Mário Lúcio Freitas, que era um dos donos do estúdio Marshmallow e o dono do estúdio Gota Mágica. Versão Marshmallow, São Paulo! Que produziu vários desenhos, juntamente com a esposa dele, que era Sara Regina, que eu falei lá que cantava a música do S Mangá e tal. É, véi, quem canta essa música do desenho Fly era um carinha que trabalhava lá no estúdio deles, do Gota Mágica, que era o Rodrigo Firmo. Bom, era isso, fim. Era só isso que você precisava saber. Acabou. É, tem uma outra coisa aí que é interessante também, que esse Rodrigo Firmo aí, ele era somente filho do Mário Lúcio Freitas, juntamente com a Sara Regina. E ele também cantou a música de abertura do desenho Super Campeões. Santoy apresenta... É, só que esses dois temas de abertura aí, ele tinha uma voz meio infantil, era uma voz meio de criança. Agora, tenta imaginar a voz desse carinha aí quando ele ficou um pouquinho mais velho. Porque, véi, se eu te falar que você conhece bem a voz dele, cara, de um outro tema de abertura aí, que, mano, foi um dos mais marcantes da infância da gente aí... Então diga! Bom, eu duvido que você imaginava que é o mesmo carinha que cantava a música do desenho Fly e do Super Campeões, e quem cantava aquela música, mano, sensacional, do Dragon Ball Z. Dragon Ball Z! O céu resplandece ao meu redor, quando o ar e estrelas brilham entre as nuvens sem fim. Só lava na espalha, vira toda a fúria do dragão. Versão brasileira Alamo. Como um vulcão que entra em erupção, sua lava vai espalhar, verá toda a fúria do dragão. Eu fiz lá no primeiro vídeo, eu tinha que fazer um bônus aqui pra falar sobre alguns temas de abertura que não tiveram a dublagem, uma versão brasileira aí, e eu vou colocar junto também um outro que teve uma versão brasileira, mas eu nem achei quem cantava, então, mas ele tinha que entrar nesse vídeo aqui. Porque com certeza, mano, vai bater uma nostalgia aí, velho, e você vai lembrar dos temas de abertura do desenho Inspetor Bugiganga, do desenho Mega Man e do desenho Pole Position. Mega Man!
Distribuição Columbia TriStar International Television. Mega Man. De agora em diante, assim como seus pais, vocês são a força secreta da Pole Position. Eu já vou, Ter. Certo, Ter. Will, acionar o módulo planador. Boa do brother. Pole Position. Ô, seu bonitão, pode já ir abduzindo o like aqui embaixo, velho, e deixando aqui nos comentários qual outro tema de desenho aí que eu deixei de falar nesse vídeo. Ou se você quiser sugerir outro tema de vídeo aí, cara, me segue lá no Instagram, que é @creio. Lá eu troco uma ideia com todo mundo, só me chamar direto lá, me mandar uns nudes, você com a menininha bonita. Nada não, deixa pra lá. Já avisei que vai dar merda isso. Com certeza. Então, como eu disse, já abduza o like aqui embaixo. E, velho, se prepara aí, mano, ativa o sininho aqui, que eu tô preparando uns vídeos aí de dublagem, mano, que vocês vão ter uma surpresa aí, cara. É, porque o que seria da vida sem uma boa história, né? E até mais!